Funciona assim, ó, bolinha de massa aqui, você vai pegar a parte do bambu mais grossa, fecha ela, pode apertar. Eu gosto de esticar ela, pra ficar bem fininha. Vocês podem pôr a bolinha também e depois apertar com a mão e vir espalhando ela. Por que deixar fina? Pra assar mais rápido, tá? Beleza? Beleza. Então, esticadinha, lembrando de fechar a ponta do bambu pra ele não pegar fogo. Nós participamos da famosa noite do pão na fogueira do Ecopark e, após as instruções do Alê, colocamos a mão na massa e fomos assar nossos pãezinhos. Agora você vem aqui, ó. Pega Tá girando. Aê! Folhinha, pega duas folhinhas, Bia. Aí você segura e gira ele devagarzinho, ele vai soltar do bambu. A fumacinha. Aí você quer colocar um molhinhozinho, você coloca. É seu esse? É, ó. Obrigada. Ó, delícia. Tá bom? Ali, tá gostoso?